O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de Num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de Nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N esportes, mudando o jogo. Salve, salve, torcedor do futsal, seja muito bem-vindo. Eu sou o Luiz Silvério e na companhia dos comentários do Léo Sanches, vamos para mais uma jornada na Taça Brasil de Futsal Feminino Adulto, divisão especial. Estamos no ginásio de esporte Darcy Cortes, o Moringão em Londrina, no norte do Paraná, no sul do Brasil. Vamos para a quarta partida, da segunda rodada, a competição que começou ontem. Vem para a estreia hoje o Taboão Magnus, que folgou na rodada de ontem contra a DTB, que venceu a equipe do Estrela do Norte na sua estreia ontem por 3-1. Seja muito bem-vindo, Léo, obrigado pela companhia. Boa noite, Luiz, bom começo de noite a todo mundo que está acompanhando a gente. Hoje vamos aí para a estreia de uma das principais equipes da competição, contra um time muito organizado da DTB. Aguardamos aí por um grande jogo. Vamos com tudo. Vamos nessa, muita expectativa para a estreia do Taboão Magnus. Tivemos hoje, mais cedo pela segunda rodada, a vitória do Clube Resenha sobre o Deck Operário por 2-1. A Estrela do Norte foi derrotada pelo APCF-ADF por 4-0. Vimos agora em instantes a vitória do Celemaster por 7-2 contra o ACE 2 de Janeiro da Bahia, que fez a sua estreia na competição. Nós vamos agora para a estreia do Taboão Magnus versus o ADTB de Telêmaco Borba do Paraná. E na sequência, a equipe sede Londrina recebe o SK Boa Esperança às 19h45. Estamos ao vivo online pela CBFS TV e N Esportes, no momento em que adentram a quadra as equipes. O cumprimento das duas equipes, para você já ir identificando, com as cores branco e vermelho, depois a gente prossegue. Vamos com a escalação, Taboão Magnus. 22, Flavi. 6, Lori. 11, Pão. 13, Natalinha. 27, Luana. Equipe da treinadora, Cris Souza. A DTB vem com 21, Lelê. 5, Carol Anísia, capitã. 6, Dani Mineira. 9, Duda. 30, Paola Leão, a equipe do treinador Anderson Valério. Portanto, à direita do seu vídeo, aqui na concentração, a equipe do Magnus Taboão com o uniforme amarelo, e à sua esquerda, branco e vermelho, a equipe do ADTB. Enorme expectativa para a estreia da equipe do Taboão. O quarteto de arbitragem para essa partida: no primeiro apito, Aline Ribeiro; no segundo apito, Rutiana Camilo Medeiros da Silva; na súmula, Fabiana da Silva Araújo Pinheiro;
E no cronômetro, Patrícia Maria Vidal Buturi. Serão as responsáveis por conduzir essa grande partida. Relembrando então, o Telêmaco estreou ontem por 3-1 contra o Estrela, com dois gols da Paola e um da Dani. O Taboão vem para fazer a estreia na competição, Léo. Tá bom, começando a sua trajetória hoje. Toda competição que eles entram são postulantes ao título, equipe referência do futsal feminino no Brasil. Vem forte para esse campeonato, mas hoje já pega uma pedreira logo na estreia. A DTB estreou bem e vai em busca dos mais 3 pontos. Já em 2023, em disputa de título, a equipe do Taboão foi vice-campeã da Supercopa do Brasil na disputa de pênaltis para o Stein Cascavel. Muita expectativa, um time multicampeão, quiçá o maior campeão do futsal brasileiro, mas vai em busca, Léo, da primeira taça de futsal feminino. O Magnus ainda não conseguiu essa taça. Exatamente, tem uma série de outras conquistas, uma história muito vencedora, mas falta esse título na prateleira, né? Trajetória começa hoje. O estado de São Paulo tem 10 títulos da Taça Brasil. O Magnus estreia tentando levar o seu primeiro e o 11º para o estado de São Paulo. Já apostos a equipe do ATTB, Magnus, a última reunião do quinteto. Cris Souza já passou todas as instruções, o Anderson também sentadinho aguardando o apito inicial. Cris Souza, Luiz, que já foi eleita melhor técnica do mundo em 2020, melhor treinador de futsal feminino do mundo em 2020. É o mais alto nível do futsal brasileiro mundial na sua tela, ao vivo pela CBF, STV e N Sports. Vai rolar, é o corre da bola pesada. Olha como se prepara as jogadoras do Taboão, vão sair com tudo. Em instantes, na sua tela, a segunda rodada da Taça Brasil. À sua esquerda, a DTB, à sua direita, Magnus. Apita a árbitra, está valendo. Taboão Magnus contra a DTB Telêmaco Borba. 20 regressivo no cronômetro, começa. Comandando as ações logo no início, a equipe do Taboão. Pela ala direita, tenta acionar no comando. Vamos identificando, conhecendo e reconhecendo as atletas das duas equipes. Você já conheceu alguma delas pelo ADTB ontem na estreia. O Taboão nós vamos reconhecendo agora. Lele, o chute para frente. Desvia a marcação. Vamos trazendo os destaques. Jogadoras da seleção brasileira. Equipe multicampeã, diversas atletas. Olha só a jogada ensaiada do Telêmaco no rebote. Olho no lance, olha o chute! Na primeira oportunidade, a Paola com o número 30 já chega carimbando. Olha no replay, ela coloca, desarmando de perna direita, chuta e a defesa da goleira para escanteio, Léo. É, Flávia buscando seu... Paola, desculpa, buscando seu terceiro gol na competição. Excelente intervenção da Flávia. Olha só o contra-ataque, pode vir a primeira oportunidade do Magnus. Passou na ala direita, na esquerda tem opção também, desarmada. Era a Paola, não. No desarme era a Duda. Movimentados os primeiros lances, a primeira grande oportunidade da equipe do ADTB. Roda a bola. Por onde que ela vai? Movimentação, a bola nos pés da Paola, já teve a primeira grande oportunidade. Chute pra frente da Carol. Vai na disputa de bola. Quem tá pular é a Dani. Sai jogando o chute com a Flavi. Olha o Magnus. Pode tintar o chute de esquerda. Gol! No replay. O chute forte da Pão de perna esquerda. O primeiro da partida, o primeiro do Magnus no jogo, o primeiro do Magnus na competição, 11 Pão.
18:45 no placar, tá bom, 1-0 ADTB, Léo. Grande chute da Pão, excelente finalização. Essa bola rasteira e cruzada é sempre muito difícil pra goleira. Movimentou, já sai, apertando a equipe do Taboão. E a gente vê o Taboão, mesmo após o gol, espetando a marcação e tentando recuperar a bola rápido. A DTB com uma postura defensiva um pouco mais baixa. E Taboão ditando o ritmo de jogo nesse começo. 1-0, Taboão começa insano. Trabalha, passa a bola, Luana. É ela, de direita, na diagonal. Bola no vazio. Natalinha com o número 13, a primeira melhor, aliás, mais ofensivamente posicionada na sua tela do Magnus. Recebe Dani, vai sair jogando, pisou para Paola, apertada, faz o lançamento, conecta, buscando o trabalho do pivô. Luana Moura com a 27 do Magnus, que pisa na bola é a Lore, devolve, Lore, autora do gol, Paola, Pão, na ala esquerda. Recebe a Natalinha. Já tem a Pão de novo, com a perna esquerda. Faz o furo. A Luana. Luana, capitã da equipe do Magnus Taboão. É ela que vai repor a bola em jogo. Meia quadra, a equipe do ATTB. A Dani faz a sombra na Pão. Ela carrega com a esquerda. Na quadra de defesa agora a Lore. Recuperada a bola, Dani. Acionou, Dani também. Na verdade era a Dani e a Carol. Número 5 é a Carol, olha só o contra-ataque da equipe do Taboão. Mano a mano, chute na trave, o rebote, a Lore, travada! Belo bloqueio, confira no replay. Na oportunidade, no arremate do Taboão, a bola pega na trave, a Lore é também bloqueada, Léo. Transição muito rápida do Taboão, Taboão Magnus recupera a bola e já aciona rapidamente a jogadora de ataque. Bola na trave, quase segundo. Na jogada individual, na ala esquerda, a marcação dobrou, ela fica com rebote. De novo, chegando pro chute, quem é que vem? O remate pra fora. Pouco mais de 17 minutos para o final do primeiro tempo. Vai já a primeira alteração, a equipe da DTB. Vem pra jogo com a 8-8, a Thaís. Descansa a Dani. A Dani fez um dos gols na vitória de ontem do ADTB. Lore, Luana, Pão, vai para individual, o passe no meio, para Natalinha, Luana, Natália, companheiros de seleção brasileira, já o Léo traz a curiosidade para você, recheado de estrelas a equipe do Taboão. Luana, na ala direita, tenta o passe cruzado, interceptado, Thaís na primeira participação dela na partida, é movimentado o primeiro tempo, pouco mais 16 para o final da partida, o Magnus já, olha só a situação que se encontra a DTB, a Carol coloca de propósito e vamos marcar. Colocou, movimentado, a própria Carol recupera, pode sair o contra-ataque, colocou no mano a mano, vai sair a Carol, mano a mano com a Flavinha, chutou! Gol! Carol! A capitã número 5, no contra-ataque, no passe da Duda, ela sai em vantagem, da ala ela bate de primeira com a perna esquerda, surpreendendo a goleira do Taboão, empatando. Excelente jogada do ADTB, muito boa bola da Duda, buscando espaço no fundo, Carol chegou inteira na finalização e mais uma vez a bola cruzada e rasteira, muito difícil para a goleira. Excelente finalização da Carol, ela faz o coração. O segundo dela, não, a Carol não fez ontem, foi a Dani e a Paola, é o primeiro dela na competição, é o primeiro dela do ADTB, 1-1 no placar, pouco mais de 16 para o final do primeiro tempo, na disputa da bola tem a Natalinha, a arbitragem tinha marcado vantagem, agora dá a falta, no chão é a Luana, não, a Pão, a autora do gol do Taboão, a Luana, capitã, conversa com a arbitragem. Complementando a informação, Luiz, em quadro nós temos pelo Taboão Magnus, Natalinha e Luana Moura, que participaram da última conquista da seleção brasileira feminina no torneio internacional de Xanxerê. Tem a Deise também, né, Léo? É, a Deise goleira, camisa 3. E também temos ainda a Lívia, camisa 15 do Magnus Taboão, Taboão Magnus, que representaram a seleção. É isso aí, portanto, quatro
atletas do Magnus Tavuão que integraram o título da seleção brasileira no primeiro torneio internacional de futsal feminino, com a campanha invicta, marcando 19 gols sem sofrer nenhum, vencendo a equipe do Paraguai na final por 4-0. Vai repor a bola, faltando um pouco mais de 16 para o final do primeiro tempo. Já tem sangue novo na equipe do Tabuão também. Aqui, na ala esquerda, a Drica para os primeiros instantes dela na competição. Recebe, toque, sai, esse é o futsal. Luana fez a finta, bela cobertura! A Duda picou o pé na bola e esquece. Marcação muito ajustada da DTB. Jogadoras muito próximas da outra, cobertura chegando sempre inteira. Honestamente, eu não sei como é que o professor Anderson ainda está sentado. Ele estava bastante agitado na vitória de ontem e parece um pouco mais satisfeito hoje. Olha só, pode encaixar, a triangulação vinha para o chute. Essa bola na diagonal oposta, Léo. É, essa era uma diagonal um pouco longa. Luana poderia ter aproximado um pouco mais da jogada. Segue o jogo, lateral para o Magnus. E aí levantou o Anderson. Não podia falar, olha só na ala, a oportunidade, vem o Magnus, pintou, vem pro chute, na marca do pênalti, travado pela Duda, pode pintar o contra-ataque, falta, a arbitragem manda seguir, Luana, olha, pisou, pintou, pra fora! Que chance, boa chegada, tá bom, Magnus, segue o contra-ataque. Olha só, tá bom. A número 6 era a Lore na jogada. Tabuão pela ala direita, Thaís furou, aperta, sobe quadro, Tabuão, era com a Lore, número 6, pouco mais de 15, 1-1, olha só, no replay, oportunidade, a Drica, travada. Boa chance da Drica, a bola ficou um pouquinho fora da linha do chute, quase gol. Luana, a capitã do Tabuão, número 27, entra a Drica, pisa, toca, na ala direita, vem o Magnus no chute, pro gol, Lele! Bela defesa da equipe do DTB, bola em jogo novamente. Lateral, ó, no replay, belíssima defesa da Lele, que teve uma participação muito efetiva no ataque ontem para a equipe do DTB. Provavelmente a gente vai ver a Lele atuando aí com os pés durante a partida. Tem essa qualidade, essa característica, com certeza o treinador vai utilizar. Professor Anderson da equipe paranaense já vai promovendo as primeiras alterações. E vem o Tabuão, fez a finta. Olha só o chute pro gol! Passa pra fora a finalização da Luana. No replay, ela faz a finta pela ala direita com o pé direito, ela mesma chuta pro gol. Quase, quase a oportunidade da capitã Luana Moura. A Lele conversa com a árbitra. Vem sangue novo na equipe do Telêmaco. É a Lude. Participou muito bem ontem a Lude. Ela já está na quadra com a perna esquerda. Travada. Na marcação da Natalinha. Ela recupera a Natália. Olha só, Lele. Fica com a bola. Pouco mais de 14 para o final do primeiro tempo. 1-1 no placar. Sobe quadro, Tabuão. Não dá espaço para a DTB recuperar. É, o time de Tabuão espetando a marcação. A DTB com muita dificuldade na saída de bola. Mas quando chegou lá, marcou, né? Lude. Paola. Na referência. Foi antecipada. Gabi, no lance individual. Conseguiu o drible. O lançamento da Flavi. No domínio, Luana. Limpa a jogada. Aciona a Natalinha. Drica, Natalinha, Lele se precipitou, fez o corte, quase que ela coloca de graça nos pés da Luana. É, Natalinha buscando o passe no segundo pau, Lele não viu que não tinha ninguém e fez um movimento de defesa. Enquanto sai um cartão amarelo fora da jogada.
para número 10 do Taboão, não, a número 8. Alana, ela mesma com a bola, primeiro cartão da partida para Alana. Ela aciona na esquerda, não consegue alcançar a Luana. Portanto, o primeiro cartão da partida para número 8 do Taboão, Alana. Menos de 14 no cronômetro. Volta para a quadra Carol Anísia, para a equipe do ADTB. Lude na bola, Taboão também vai mexendo. A Cris colocando sangue novo, reversão na cobrança do lateral. Veio o Taboão na ala direita, tentativa da jogada individual. Fecha a porta, Paola. Vai para atividade, Alana. Cobrado. A 10 é a Drica, pisou. Com a 16, a Jaquinha nas primeiras movimentações dela também com a bola pela equipe do Taboão. Furou a bola por lá. Difícil falar assim, né? Furou a bola por lá, Alana. Deu certo. O Magnus continua com a posse de bola, a DTB com a defesa, uma linha bem baixa, não dá muito espaço, apesar da posse de bola, tá bom, não finaliza tantas vezes, mas domina todas as ações ofensivas da partida. Olha o passe da Lelê, deu errado, escapa. Drica. Alana. Pela ala direita, Paola na marcação. Vem o Magnus, movimenta rápido, tenta buscar o espaço, Carol. A DTB conseguiu o gol numa bela finalização de contra-ataque com a Carol, a capitã. Domina a partida completamente a equipe do Taboão Magnus. Drica. Jaquinha, na direita com a Lana. No comando, para Drica. Pode pintar a finalização, fez a finta, a Lana. Abriu a jogada, o chute de esquerda. A Lívia travada. Grande jogada da Drica, hein, que serviu a Lívia. Bem posicionada para o chute, travada na hora. Olha só, a jogada ensaiada. Vem a Lana, o chute, travada. Agora vai para o mano a mano na recuperação da Cássia Ellen. Sai a Flavi do gol. Atenta a Flavi para fazer a cobertura. Era mais uma jogada na bola de espaço da DTB. Excelente composição da Flavi, cobrindo o espaço, evitando a oportunidade que a Cássia Ellen ia criando para a equipe paranaense. Movimentado o primeiro tempo, é a estreia do Taboão, a segunda partida do ADTB que veio de vitória na estreia ontem. Drica no círculo central, aciona na ala esquerda, quem pisa é a Muda. Trocou a Lana no centro, é dinâmico o jogo do Taboão, pisou na ala esquerda. A Paola na cobertura, não deixa fazer a finta, tem que voltar. A Lana de novo. Olha só a confusão, próximo da área, vai tentar agora. O contra-ataque da DTB é travado. A Jaquinha fechando a porta ali pela ala esquerda. E tá bom, precisa acelerar um pouquinho mais essa troca de passe para tentar mexer com a defesa muito bem postada da DTB. Com jogo lento, não consegue entrar. Lelê. Direto pro gol da Flavi, ela acompanha sem o desvio. A Carol também não conseguiu tocar na bola para oferecer perigo. Sai jogando com a Lana. Jaquinha na finta. Vai soltar. É a Drica na extrema, na ala direita, pro mano a mano com a Carol. Bola na Drica de novo, de esquerda para direita. Vai clarear para tentar o chute, para na defesa. Olha só a Lana de primeira para fora. Pressão da equipe paulista, Lude, lá em cima a equipe do Taboão, não dá espaço, pisou, toque sai, olha só, o lançamento longo, Paola, para sair cara a cara com a Flavio, chute! Excelente defesa da Flavi, Léo! A bola na diagonal, confira! É, esse é o perigo de espetar a marcação, fica muita quadra para ser coberta no sistema de defesa, a DTB achando muito bem esses espaços nas costas da fixa. Vem a DTB, grande oportunidade para a equipe paranaense. A Paola saiu nas costas da marcação, quase consegue a virada. Lelê, o lançamento direto para o gol, também para o desvio, Flavi!
Vai conseguindo igualar o jogo nas ações ofensivas ou a DTB, Léo? Exatamente, a DTB começando a sair um pouquinho mais de trás, mas uma proposta de jogo muito clara. Bola no espaço, nas costas da fixa. A Dani Mineira de volta para a quadra, olha a Drica, pisou. A muda, pode pintar de direito, chute pro gol, para fora. Com desvio. Vai ganhando confiança também, né? Vê a bola chegando, se consegue a virada, cresce muito na partida a equipe paranaense. É, exatamente. Entrou uma bola, entrou duas, entrou três, o time vai ganhando volume. Cobrança feita, Alana, evita a saída. Chaquinha, Alana de novo, pisa. Meia quadra, o ADTB acionou, tentava. Olha só a recuperada pela Carol, na ala direita, com a Dani. Se fizer na diagonal, fica longa o passe. Ficou muito forte, a intenção era ótima. A Carol ia sair de novo na ala esquerda lá com uma oportunidade de chute. Exatamente, a gente vê mais uma vez o espaço na quadra defensiva do Taboão Magnus. Essa recomposição precisa ser um pouco mais rápida. Alana. Menos de 11 para o final do primeiro tempo, 1-1 no placar. É a Drica. Pisou. Alana, de perna esquerda, para dentro. Mais uma pisada. Jaquinha também, ficou longe, vai reconstruir a jogada com a Drica, lá na ala direita, rompe a linha da meia quadra, Jaquinha pediu, recebeu, vai tocar e andar, esse é o futsal, Alana, busca a referência, tem que vir para trás, a Paola fechou bem a marcação com a perna esquerda, Alana de novo, bem postada a equipe da TV, marcando certinho, olha só a Jaquinha no mano a mano, desarmada pela Dani, vai fazendo um bom trabalho, fechando, acompanhando a marcação, a equipe da DTB evitando ceder os espaços que procura a equipe da técnica Gris Souza, que já vem com um novo quadrante também preparado para entrar. Jaquinha na bola, colocou, interceptada pela Carol. Quem está na bola é a Drica. A Drica vai repor em jogo, faltando 10 para o final do primeiro tempo. 10 é a camisa da Drica. Ela entrou, a pisada, ela vai tentar passar no lance individual, desarmada. É a Dani de novo. A DTB cumprindo muito bem o seu papel defensivo. Muito organizado defensivamente o time de Telêmaco Borba. Dani de novo. Aliás, Drica. Pra fora. Reposição da Lele pra pegar, desprevenir a equipe do Taboão. Pede falta a Duda, manda seguir a arbitragem. Flavinho repõe rápido, tenta acelerar o jogo aqui pro Paulista. Vem na ala direita, não, corta pro meio a Jaquinha. Agora ela pisa. Drica. Tocou, andou, sai. Alana com a bola. Na ala direita vai fazer o mesmo movimento. Agora fechou a Dani. Muda. Tenta clarear com a perna direita. Achou de esquerda, o passe para fora. Sempre muito apertado o jogo do Magno. Sempre alguém do Telêmaco não dando espaço para quem tem a bola, dificultando um pouco esse trabalho. De volta à quadra, o quadrante inicial da equipe do Max Azulele vai colocar no comando. Acertou o lançamento, olha o domínio, pintando a oportunidade, a Duda na marcação da Vão. Mais uma oportunidade criada pela goleira do Telêmaco. E mais uma vez um lançamento longo buscando espaço. Essas bolas têm entrado. Carol, reposição de bola, o chute de primeira, mais um desvio. O técnico Anderson chama a jogada aqui. Vamos ver o que a Carol vai fazer. Desce a Lele, vamos ver se participa. Vem a Lele pro chute de fora. Olha o rebote, mais uma oportunidade, continua o Telêmaco no ataque. Thaís, Carol. Thaís, Carol, triangula bem a equipe do Telêmaco. Sai na diagonal, domina no peito, Laís, põe no chão. Na marcação da Natalinha, fica com a Flavinha, disputa de bola. Léo previu certinho, a Lele veio pro chute no escanteio, numa oportunidade excelente para a equipe do ADTB. É característica dela, né? Acredito que vamos ver isso mais vezes durante a partida. Luana, Pão, Natalinha. Pão de novo, autora do gol do Taboão, ela vai pro lance individual, desarmada Duda. Sai jogando errado, Natalinha. Pão, Luana Moura, capitã da equipe do Taboão. Belo lance da Natalinha, sai na pisada, deixou, fica no chão, marcação, ela se enrola, Lele! Que drible da Natalinha, Léo. Que jogada da Natalinha, seleção, né? E a Lele é muito inteligente, muito ágil também. Excelente participação da goleira. Natalinha Luiz e Luana com um contrato renovado no início da temporada para ficar na equipe paulista. O pessoal no chat aqui tá um pouco bravo com a arbitragem, pedindo algumas faltas aí contra a equipe da DTB.
Vamos ficar de olho aí, juizão. Muito obrigado pela sua participação no chat, pela sua audiência no Brasil inteiro, no mundo todo. Defesa da Lele, mais uma grande oportunidade do Taboão. Olha a bola dividida, falta! Marcou. É, essa não tinha como não marcar. Será, né, que ela tá com o chat ali no ponto também? Falta marcada na extrema ala direita para a equipe do Taboão. A Pão já pega. Posição perigosa para ser uma jogada ensaiada. Já vemos ali o time do Taboão Magnus combinando alguma coisa. Lance perigoso, hein? Enquanto isso, no banco de reservas do Taboão, a Cris dá instruções pro quadrante que tá do lado de fora. Porque quem tá dentro da quadra já sabe o que tem que fazer. É incrível a competência da treinadora do Magnus. Autorizada. Vem Pão com a perna esquerda. Movimentação. É pro gol, é pro passe. Olha só, era pra Luana, não. Interceptação da Munda. Olha o contra-ataque do TTB. Não fazer a falta, pode ficar perigoso. A Gabi, no lance. Foi interceptada, agora ela empurra com toda vontade que ela tinha. E que experiência da Luana, né? Ganhou o espaço, fechou a porta e só aguardou a falta. Pode falar que nem foi nem contato, né? Foi literalmente, realmente um empurrão de propósito. Natalinha. Luana, tenta clarear pra cima da Duda. Fecha a porta. A gente vê que o jogo diminui um pouco de velocidade, o que é normal também com o passar dos minutos. Mas a proposta de jogo continua a mesma. Tá bom com a bola e a DTB se defendendo com muita competência. Bola no ataque, tá bom, tenta mais uma. Thaís! Pra onde apontava o bico do tênis? Menos de 8 para o final do primeiro tempo. Jogada ensaiada. Ah, a bola rolou, prejudicou. Luana, Natalinha. Tirou a Gabi. A mão nas costas ali, pede a falta. Segue a arbitragem. O chute da Luana, defesa da Lele, tira a Carol! Mais uma da Lele, se destacando na partida, hein? Excelente, a Lele vai aparecendo. Olha o arremate da Luana, defesa da Lele. A Carol afasta. Bola em jogo. Pão. A Duda na marcação. Pão achou o passe pra Luana. Abriu, clareou. Pode achar o passe, o chute. Achou o passe dentro da área. Era pra Lívia. Sai no contra-ataque, a equipe do DTB erra o passe. Que inteligente a Luana, é brincadeira. A balançada dela tirou a fixa da jogada. Na finta de corpo, a Luana consegue vencer a marcação e criar uma boa oportunidade. A 17, Giovana, vem para a quadra na equipe do DTB. Já já a Lud está de volta também. Tem troca no Taboão. A Lore com a bola. Luana. Natalinha, vai pra finta, mano a mano. Paola, atravessou na ala, a pisada, o chute. Belo lance no rebote na trave! Chega o Magnus com muito perigo. Vai ganhando volume de jogo, a bola começa a entrar e as finalizações começam a sair. Que jogada do Taboão! A Natália coloca, recebe, chuta no rebote. Aponta lá e explode na trave, quase o segundo dela, o segundo do Magnus. Lore com a 6, a capitã Luana. Coloca, aprofunda, Natália faz a finta, leva pro fundo. Paola, dobra a marcação, dificulta a vida dela, Carol. Que frieza da Carol, é incrível. Dá pros caras e vão marcar, ela recebe. Tá nos pés dela de novo, igualzinho no lance do primeiro tempo. Pede a falta e tá marcado. Só faltou a Lore e pedir a camisa dela. Aí não tem jeito, né? E se não faz a falta, era mais um excelente contra-ataque da DTB. Essa teve que matar, não teve jeito. Idêntico à jogada do gol, da jogada que gerou o gol da DTB. A Carol simplesmente põe pela lateral, vamos marcar. Não tem saída, vamos marcar. Na sequência, ela o lateral cobrado errado, ela recebe, gera o contra-ataque, faz o gol. Dessa vez, a Pão foi obrigada a fazer a falta para justamente parar a Carol. Novamente, é a primeira falta cometida pelo Taboão, o ADTB já fez duas. Exatamente, e é uma característica desse time da ADTB, essa transição em velocidade. As melhores chances saíram dessa forma, é a proposta de jogo do time e eles têm executado bem. Giovana na bola, com a perna esquerda. Na extrema, na esquerda, na ala, a Paola, ela pode vir pro bate, a Carol tá aqui. A Lud também. Giovana, Lud, Giovana direto pro gol, explode na marcação. Sai jogando o Taboão, um pouco mais de 6 para o final do primeiro tempo. Luana, apertou, Carol no mano a mano, para trás, chega batendo, do jeito que dava Paola. Tempo técnico solicitado pela equipe
do Magnus Taboão. Vai Cris Souza nas orientações, o time cai um pouco de ritmo, a DTB ganha quadra, consegue duas ou três finalizações em sequência. Está ali orientando sua equipe. Além das atletas que o Léo já destacou, representando, que representam a seleção brasileira feminina, tanto na base quanto na principal, é muito importante destacar que essa equipe do Magnus é a atual campeã da Libertadores, que começa a próxima edição em junho, dessa vez representada pelo Stein Cascavel, que cedeu naturalmente a vaga por priorizar a Libertadores para a DTB. Futsal feminino do mundo, é referência no esporte aqui no Brasil e vai em busca do seu primeiro título da Taça Brasil. Bom a gente destacar novamente que é o título que falta na prateleira. É o título que falta nessa prateleira, a Taça Brasil de futsal para o Magnus, que é tricampeão da Copa do Brasil, que também começa em junho, simultaneamente com a Libertadores. Calendário cheio aí para as meninas, hein? Campeão da Libertadores, campeão da Copa do Brasil, campeão paulista, campeão metropolitano, vice-campeão da Liga, tudo em 2022. Que é muita bagagem. Ano. 6-17, 1-1. Vamos ver como é que volta a equipe do Magnus Taboão nas instruções da Cris. Tá bastante enérgica ali, cobrando sua equipe. A rolar do chute na trave. Beijou a ponta da trave ali, hein? Que paulada na cobrança de lateral. Vem receber a Carol. Sai no 3-1. Espetado lá em cima o Taboão. A Carol vai jogar pra fora e vai marcar. Falta. Quem? Lore. Segunda falta do Taboão. E Taboão já volta espetando com mais ímpeto a marcação, tentando pressionar mais em cima ainda a equipe da DTB. Carol não tem alternativas, bola com a Lelê. Ó a Natália, marcando dentro da quadra da goleira do ADTB. Flavi, Luana aguardando. Dani Min, vai a capitã. É seleção brasileira em quadra. Sendo representada pela 27 do Taboão. Lore, vai pisar. A 27, Luana Moura. É muita experiência. Vem o Magnus, pouco mais de 5 minutos, vai acabar o primeiro tempo em instantes. Lore com a perna esquerda, movimenta, o passe errado. A gente vê o time do Magnus num espaço muito pequeno da quadra. Elas estão jogando muito próximo uma da outra, mas isso acaba prejudicando o trabalho de bola. Tá faltando profundidade. Tem que espaçar um pouquinho mais a quadra, na opinião dos comentários do Léo. Olha ali, acionando de primeira. É, se consegue espaçar um pouco mais a quadra, distancia a marcação e consegue achar o espaço. Exatamente, o time jogando num espaço muito curto, a marcação também fica mais próxima da outra. Não tem espaço pro drible, não tem espaço pra enfiada de bola. Jaquinha, de volta na quadra. Alana. Giovana diminui pra ela. Carol. O ADTB também não tá deixando muito mais distância não. É meia quadra, mas é de perto, facilitando o trabalho defensivo. Carol, Giovana, movimento Magnus. Luana. Bastante tempo de quadro para a capitã, naturalmente, pela liderança. Natalinha, no passe elevado. Giovana, corta, Paola. Pisou errado, Natalinha. Tenta, tira, Carol. Sobra com a Luana, cadência. Colocou o passe de primeira, pisou, olha o que pivô excelente. De bico pro gol! Gol! A Luana Moura! Capitã do Magnus Taboão, o número 27. Ela dá o passe, a Natalinha faz o pivô com excelência, um chute de bico com extrema potência. Passa entre a trave a goleira Lelê. Chacoalha o barbante da goleira do ADTB. É o super gol do Taboão na sua tela, Luana. Taboão 2, ADTB 1, Léo. Excelente jogada da Luana, combinada ali com a Natalinha. Jogada clássica do futsal, bola no pivô. E acharam agora o espaço que a gente comentou há pouco. Eles passaram a quadra e acharam a bola no pivô. Foi bater no pé da Natalinha, que soltou a bola no tempo perfeito. Repõe a bola em jogo, equipe do ADTB. Belíssimo golaço, belíssima jogada. Na
Tabela com a Natalinha, o gol da Luana, olha só a resposta do ADTB, pode vir a Paola Flavi para defesa! Não demorou dessa vez a resposta da ADTB, a Paola já fez dois ontem. E quer mais? Cobrança de escanteio, Lele para jogo, rompendo a linha que divide a quadra. Carol, a Lele fica no ataque, olha a Natalinha com ímpeto, não tem dúvida, para roubar a Luana, agora para tentar no contra-ataque Giovana, rouba bem. Ela se perde um pouco, organiza, a bola na diagonal para Lud no contrapé. Aumenta o volume o ADTB, Léo. Acelera novamente o jogo, agora atrás no placar. E mais uma vez, buscando os contra-ataques, a transição rápida e a bola no espaço no fundo da quadra. Vai trocar de novo a Cris. Luana. Alana. Luana. Alana. Ninguém. O pessoal no chat aqui de Taboão, torcida do Taboão marcando presença. O pessoal deixando um abraço, Francisco Leonardo, Luciana Santos, Maria Clara, exaltando a dupla Luana e Natalinha. Sai jogando a equipe do ADTB, bate pra frente a Paola, o passe errado, a Gabi na quadra novamente. Luana e Natalinha, as duas que renovaram o contrato com o Taboão. Uma das duas da equipe que também foram campeãs com a seleção brasileira. Aí, uma delas, a autora do segundo gol, Luana. Na extrema, a Jaquinha faz o pulinho, ela gosta. Na jogada de efeito. Já voltou, ela assume o centro. Alana, pra cima, errou a pisada, Luana. Jaquinha, Natalinha na quadra, pisou. Olha só, lindo lance, pode bater de perna esquerda, Lele! Mais um trabalho de pivô excelente da Natalinha, Léo. E mais uma bola de tempo da Natalinha, excelente. Você vê que ela solta a bola exatamente na passada da companheira. A Jaquinha consegue lamber com a direita, chutar com a esquerda, Lele salva. Pouco mais de 3 pro final do primeiro tempo. Era pra Natalinha. Posse de bola ofensiva pro ADTB. Pessoal de Telêmaco também marcando presença. Kelly Tavares, Rose Sampaio. Obrigado aí por acompanhar a gente, pessoal. Lele. Carol, por elevação na paralela. A bola escapa da Cássia, ela recupera, excelente recuperação da Cássia. Lele, Carol, a capitã, autora do gol. Cássia, vai ter que achar uma triangulação ou se livrar da bola. Conseguiu, a tabela para sair no costado, errou, a Alana, já tem cartão, tem que tomar cuidado, olha só a antecipação da Flavi, tira a goleira do Taboão. Excelente leitura da Flavi, foi providencial nessa saída do gol, leu bem que a bola ia espirrar na ala esquerda do seu time. Bela antecipação da goleira do time paulista. Olha a Lele onde ela vai. Desceu a Lele, hein? Lá na extrema, na ala direita, como ela participou ontem. Não tem medo não, o técnico, o professor Anderson Valério. A Carol fica no centro. É 3 com 2, mas espeta muito forte também. O losango, a marcação linha do Taboão, é bem competente. Cássia Ellen na ala direita. A Lele também está lá pertinho da Flavi, quase na trave. Mas ela tem que vir para a direita aqui para ampliar o espaço. A Cássia tentou fechar no bico do losango. Tá a Lívia. Paola. Tem que acelerar o passe pra achar, senão não adianta. Carol. Duda. Pisou na bola. Era a Gabi. A Gabi é número 8. Achou o passe, Lele. Se encontrar, a chance é boa. Voltou a Lele. Olha onde tá o goleiro do ADTB. De novo a Gabi. Carol. Gabi. Paola entrou pisando. Tem que aumentar a movimentação. 2 minutos para o final do primeiro tempo. Do lado de lá era a Cássia, foi desarmada, pede a posse de bola o Taboão. É do time de branco. O quadrante pronto para entrar na equipe também do Taboão. A Gabi chama a jogada. Carol, a capitã na ala direita. Abre a quadra a equipe do DTB. Achou o passe. Cássia fez o fake. Lele, o passe! A Carol veio buscar no pênalti, Léo. É, essa bola precisa ser trabalhada mais rápido para balançar a defesa do Magno. Se deixar elas postadas, a bola não vai entrar. E o objetivo é sempre achar essa bola no fundo. Com a Lele ou do outro lado aqui para essa bola cruzar a área. Agora vem pro jogo também a Flavi. Avançando pela ala direita. Paola tomou o chute! Para fora! Quase um golaço da Paola na recuperação, Léo. É, a Paola em busca do seu terceiro na competição e uma finalização perigosa. Tem que ficar atento com essa saída do gol. Na primeira participação, avançando a Flavi, a tomada de bola da Paola, quase da meia da quadra, ela empata o jogo. A Pão de volta também. A Drica pisa, camisa 10, está no círculo central. Pão
inaugurou o placar. Olha só, a Jaquinha na jogada individual para cima da Paola. Fecha a porta, camisa 30 do time do Paraná. Arremesso de tiro de meta para Lelê. Vamos abrir o primeiro, o último minuto. Olha só o lançamento, Lelê buscou a caça, a cobertura da Luana. Excelente, já repõe a bola em jogo. Drica, para jogar individual. Conseguiu vencer, mas o passe é no vazio nas mãos da Lelê. Cássia. Na ala. Recebeu. Paola de esquerda pro gol. Chute! Flavi! Ela já quebra para tentar pegar de surpresa. Tem na cobertura. Que participação da Flavi. Que defesa. Excelente participação da Flavi. Defende, consegue quebrar. A zaga estava atenta. Bola pro Magnus. 40 segundos pro final do primeiro tempo. Luana. A Lelê estava fora do gol. Esqueceu. Não volta o chute. A Lelê pensou que era bola de ataque, era de defesa. O choque. Opa. Ali, nada de mais grave. Natalinha meteu a persona, meteu a postura ali. E vai embora a Lelê pro ataque mais uma vez. Não quer nem saber. Ele fez isso ontem também, um gol de diferença. É, e também é uma forma do time dele ter um pouco mais a bola, né? Exatamente, a vantagem numérica às vezes também significa vantagem na posse. Carol, na ala direita com a Gabi. Losango fechado na equipe do Magnus. Fechou, Natalinha. A Cássia vem para disputar com ela e consegue a posse de bola. Era Luana. Precisa ser mais rápido com a bola o time da DTB. Desse jeito a bola não chega no fundo. Saipão entra a Loure para atividade defensiva. Nos últimos instantes do primeiro tempo. Paola vai tentar o último arremate ainda do ADTB. Olha só, a Lelê na extrema da ala esquerda. Foi ao chão, faltam 5. Tem que arranchar o arremate. A Gabi pro gol, explode na marcação. Faltam 2. Vamos ver se a DTB consegue o último chute pro gol. Tempo técnico solicitado pelo professor Anderson Valério do ADTB. Vai buscar alguma forma de finalizar essa jogada em 2 segundos. O tempo é curto, não tem muito o que trocar de passe. Vai tentar a última finalização do primeiro tempo. É o toque da cobrança curto para tentar um chute de primeira, talvez. É, não dá para triangular, não tem como participar mais três jogadoras nessa jogada. São as emoções da quarta partida da segunda rodada. Nesta segunda-feira, a Taça Brasil de Futsal Feminino Adulto Divisão Especial é a 30ª edição. Estamos no ginásio de esporte Darcy Cortes, o Moringão, em Londrina, no norte do Paraná, o sul do estado. A Taça Brasil de Futsal é um apoio pro esporte, Copel e governo do estado do Paraná. Vamos ver o que armou o professor Anderson pro ADTB. A Cris também passou as instruções, está com a prancheta na mão. Fez as substituições para colocar um poder defensivo um pouco maior, na verdade, com essa característica. Paola. A Paola vai para a bola, Léo. Paola na bola, finaliza forte, hein? Provavelmente vai buscar uma autorizada, Paola. Vamos ver se vai direto em direção ao gol. Tentou o desvio, não conseguiu. Fim de jogo. Fim de primeiro tempo em Londrina, no Moringão, pela Taça Brasil de Futsal. Taboão Magnus 2, ADTB Telêmaco Borba Futsal 1. Bom primeiro tempo, Léo. Bom primeiro tempo, movimentado. As equipes com as propostas de jogo muito claras. Tá bom, Magnus tendo a bola, trabalhando a bola, a DTB postado com a linha de defesa baixa e buscando espaço nas costas da defesa. Excelente, 2-1 parcial, com gols de Luana e Pão para o Taboão e Carol para o Telêmaco, 2-1. Voltamos já para o segundo tempo. O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de Num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de Nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita.
N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N esportes, mudando o jogo. Thank you.
O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de Num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de Nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N esportes, mudando o jogo. Salve, salve, torcedor do futsal, estamos de volta para a sequência de Taboão Magnus e a DTB de Telêmaco Borba no Paraná. A equipe paulista vai vencendo na sua estreia. Taboão folgou ontem, enquanto o ADTB venceu o Estrela do Norte, representante do Amazonas, por 3-1 com 2 gols da Paola e 1 da Dani. Hoje a Carol fez um golaço de contra-ataque para a equipe paranaense. Vamos voltando, Léo, para as emoções do segundo tempo. Vamos voltando, Luiz. E informação aqui, rolando em Paranaguá, aqui no Paraná também. É, Copa Mundo Futsal Sub-21 masculina. Tem time brasileiro em quadra. Joinville vencendo Palma da Espanha por 1-0. Encerrado o primeiro tempo. E na outra semifinal teremos Magnus masculino contra o Barcelona. Excelente, trouxemos a expectativa dessa competição também no início da jornada. O Léo vai atualizando o placar. Você confere também aqui ao vivo pela CBFS TV. Vamos voltando. Muito obrigado pela sua companhia, você ligado ao vivo, online, de graça, pela CBF, STV e N Esportes, de todo o Brasil, do mundo inteiro. Meu nome é Luiz Silvério, na companhia do Léo Sanches. Vamos para o segundo tempo de Taboão Magnus 2, ADTB Telêmaco Borba 1. Pão. Primeiras movimentações que pertencem à equipe do Paraná. O passe de elevação da Lele buscando na referência Paola. Se perde pela linha de fundo. Vai trabalhando a Flavi nos primeiros movimentos. Luana. Golaço da Luana no primeiro tempo. Alana já tem cartão amarelo. Na marcação subiu a Cássia. Apertando agora no primeiro instante. Vamos ver como é que voltam as equipes para o segundo tempo. Luiz, o pessoal tá de olho no jogo, as delegações dos outros times assistindo e acompanhando aí. Um abraço pra TT do Leões da Serra acompanhando a gente, participando no chat. Show de bola a participação do fã do futsal, do internauta e também das próprias atletas acompanhando os times adversários, as colegas, as amigas e as companheiras de esporte dos outros times. Um abraço pra TT e toda a delegação das Leoas. O time catarinense, lá de Lages. Um abraço para Santa Catarina também. Muito obrigado pela sua companhia. Aqui nós vamos. 19 faltando para o final do jogo. Taboão 2, ADTB 1. O passe da Pão ficou forte na perna esquerda. Ela que inaugurou o placar da noite. O torcedor londrinense vai chegando no Moringão. A próxima partida são as donas da casa, Londrina Futsal contra SK Boa Esperança. O representante do Espírito Santo.
que a gente vê, Luiz, que as equipes voltam com a mesma proposta. A DTB com a linha de marcação baixa e o Magnus pressionando a saída de bola. Lude, Lelê, o Magnus lá em cima, espetado. Se triangular legal, dá o contra-ataque, ganha a quadra. Dani, Mineira, olha só o passe na para... Era na diagonal, a Cacedão chegou, Léo. Esse contra-ataque da DTB é muito perigoso. A transição muito rápida e atacando muito bem os espaços. Luana, tá faltando um pouco de jogada individual para ganhar essa vantagem numérica e também no espaço. Alana, ó, como a Dani encara ela. Troca, sai, sou eu aqui. Interceptou. Olha só, belo lance da Cássia. Ela, interceptação da Flavia, entre as pernas da marcação. Bonito lance. Bonito lance, forçou o passe a Luana, errou o passe, jogada perigosa. Lelê, pelo chão. Não consegue fazer o pivô, bem antecipada. Pão com a perna esquerda, acionou na talinha, pode pintar do tabuão. Olha só, tira a defesa, pede intercepção. Olha só, o contra-ataque. Alana recupera muito bem a camisa 8 do time paulista. Agora está apertada a bola para a lateral e vamos jogar. Igual fez a Carol no primeiro tempo. Não, desviou na Cássia Ellen. Tabuão com a bola, na ala esquerda. Onde a Flavia está aqui recebendo para abrir na ala direita. Para receber jogo, a Dani em cima dela. Abriu a jogada, abre quadra. Incrível facilidade que tem a Natalinha para fazer o giro. Natalinha. Com o pé esquerdo interceptada. Ô Léo, com o número 13, pivô do Magnus, eu tenho algumas lembranças, hein? Falando em futsal de Londrina. É, quem viu ele aqui nas quadras aqui da cidade lembra muito bem, hein? Um abraço, Diego, craque de bola. Olha só, ela de novo com a número 13, a Natalinha. Faz o pivô, chega, o passe interceptado, tenta sair a Lude, perdeu de novo. Luana, sai bem, o passe, Natalinha de novo, participando bastante das ações nesse segundo tempo. Paola, na marcação, volta a bola, gira rápido a equipe do Tabuão. A Drica vai... Vem pra quadra, Drica, em instante, você tá na paralela. Olha só o remate da Alana na diagonal. Interceptada. Dani pra tentativa do contra-ataque. Paola, 1-2. Abriu a cara pelo meio. Lude, carrega com a canhota. Sobrou pra Dani. Ficou fácil pra Luana. Esticou. Pão, tava fora do gol, Lelê. Se arrependeu, entra pisando. Natalinha, olha o chute, pode vir. Luana, deu tempo de encaixar a marcação do ADTB. Ah, no erro da marcação pra fora! Que bola! A Dani colocou a perna direita e abriu um espaço. Olha lá, como a Luana enxerga com maestria. Direto pra fora. Luana vira o pé e acha a bola no fundo, a companheira na cara do gol. Que visão de jogo. Excelente, essa jogada de diagonal no futsal é muito bonita quando encaixa. Vimos bastante no jogo anterior nessa rodada também. A capitã da Selemaster fazendo. Olha lá, Drica de volta na quadra. A Muda também vem já já com a 15. Lívia, isso. Lívia, número 15, o apelido dela é Muda. Já já em quadra, Pão. Fez o primeiro, número 11. A canhotinha dela é esperta. Olha o contra-ataque, Carol é 2 contra 1. Ela é a Paola contra a Luana. Paola pode pintar a grande oportunidade, cresceu pra cima dela. Flavi, defesa! Espetacular o trabalho defensivo da goleira, número 22. Flavi! Evitando o gol de empate do ADTB. De primeira colocou o pão, não acompanhou. Léo, grande oportunidade da equipe do Paraná. Grande oportunidade, mais um contra-ataque. A Flavi muito bem no lance. Mais uma vez a Carol sozinho, chute pro gol. Ela e cai movimentado. Olha lá, Léo. Que leitura da Flavi, fechou a porta, muito bem na queda. Excelente movimento da goleira. Excelente movimento da goleira, fala com propriedade. O Léo, que também já passou pela modalidade, pelo futsal. Ex-goleiros. Ex-goleiro em times de Londrina, região no Paraná, também no futsal paulista. Conosco nessa transmissão, nessa jornada de Taça Brasil. Olha o giro, Luana se perdeu, a bola vai para a lateral. Torcedor londrinense vai chegando no Moringão para acompanhar a partida das 19h45. Londrina e SK. Carol com Lelê. Já já a Lelê começa a efetivar um pouquinho mais as participações ofensivas dela. Passe de elevação, o desvio da Paola estava longe do gol. Jogo movimentado nesse segundo tempo, as equipes num ritmo muito acelerado, faltando um pouco de qualidade no último passe, mas boas chances criadas já. Roda a bola, Luana, fez a finta, mas ficou curta aqui a Pão. Carol interceptou,
Carol participando bastante também das ações defensivas do ADTB. Pisou, Drica, Luana, Lívia, fez a finta de corpo. Luana de novo com a bola, entrou, pisou, recebe, toque, sai, esse é o futsal, passe em profundidade, na diagonal, bela oportunidade para Luana, para fora! Mais uma bola na diagonal e o chute para fora da Luana, Léo! Excelente jogada do Taboão Magnus, achando essa bola diagonal entre a primeira marcação da pivô e a ala. É muita chance muito clara para a Luana, que desperdiçou. Como falamos no começo da jornada dessa partida, as representantes da seleção brasileira, Léo, confirmando também que a número 15, Lívia, a muda, é uma delas, uma das campeãs no torneio internacional. Exatamente, mais uma aí para brilhantar o campeonato. Lele, tem mais sangue novo na equipe do Taboão, nós vamos identificando. Olha o arremesso, era para a corrida da Thaís na profundidade com 88 de volta à quadra também. O Anderson promovendo um novo quadrante. É, o Anderson precisa oxigenar suas meninas, porque esse tipo de jogo na defesa também acaba desgastando fisicamente muito time. Jogar sem a bola também é muito difícil. Muito difícil, ainda mais quando uma equipe competente, multicampeã. Olha só o chute para a esquerda, quem que entrou lá? Era a Drica. Lele vai fazendo um ótimo trabalho defensivo da equipe do ADTB, busca a igualdade no placar, quase conseguiu. E a marcação do Magnus espetada não dá chance para trabalho de bola defensivo, para sair uma jogada com qualidade, só bolas longas. Drica. Pão. Drica de novo. Vai tentar achar a diagonal paralela, ela recua o jogo. Pão. Drica. Achou. Pega na companheira, Thaís, Drica recupera, vai sobrar para Pão. De primeira, tenta o cruzado, sobrou, passa o pé por cima da bola. A Duda acompanha ela de perto, levanta as mãos, comanda o ataque. Olha só a transição, belo desarme da Duda. Arbitragem manda seguir. Muda com a 15. Não manda a mano com a Thaís, é desarmada. Bola Thaís para o contra-ataque da equipe do ADTB. Carrega, pisa. Organiza a saída, Paola. Na ala esquerda, Ana, pisa, toque, sai. Esse é o futsal brasileiro. Paola, gingou, pisa em cima da bola, faz o passe de elevação. Na Luana, ela vai para o Mano, bola para a lateral. Um pouquinho de espaço agora para a DTB trabalhar sua saída de bola, mas logo depois já pressiona e recupera a posse de bola, tá bom, Magnus. Léo, mas agora que tem que reparar realmente, olha só a cobrança, Lívia. Gente, já conclui o pensamento, socou, pisou, vem bater, a Drica retorna, fecha a porta a equipe do ATTB. Pão entre as pernas da Thaís, o arremate de letra da Luana. Olha só, olha ali, botou pro jogo para tentar o contra-ataque. Na vantagem numérica, Carol, na diagonal, volta o jogo. Boa tentativa da Lele, não deu certo, fica com a bola a equipe paranaense. Na ala direita, é a Duda, recua, Paola. A muda pertinho dela, Lele vem para jogo. Na ala direita, vai passar, a marcação não acompanha. Lateral que favorece a equipe do Magnus. Tem que passar mais a quadra, Léo. Na quadra de ataque, a Pão, a Drica ou de repente até a Luana, elas ficam muito próximas, praticamente dentro do vôlei juntas. Exatamente, o que favorece a defesa, a chegada da cobertura e não sobra espaço para drible nem jogada individual. Os passes acabam sempre batendo ali nas pernas das defensoras e nunca saem redondo. Lorena de volta na quadra, número 6, a Lore. Drica. Jaquinha também, mais minutos de quadro para ela. Vai mexendo no time, a Cris. Drica. Deu espaço, arremate pro gol, pra fora. Você vê ali, ó, num espaço de 5 metros ou 6 metros, talvez, a gente tem 6 jogadoras. É muito pouco espaço pra trabalhar a bola e o jogo acaba não saindo, as jogadas não fluem. Vamos chegando à metade do segundo tempo. 2-1 para o Taboão em cima da DTB. Subiu o quadra o Taboão. Vamos ver como é que se porta agora a equipe paulista. Ó, a Jaquinha lá na extrema, dentro do handball quase. Vai recuando, por enquanto 4-4, tenta tirar da Lele. Muda. Na disputa, Giovana também de volta à quadra. Com a perna esquerda, Carol vai arrumar de esquerda o chute. Flavi soltou, Giovana, Flavi de novo. Giovana estava esperta no rebote, a Flavi mais ainda e evitou, já sai jogando a bola com a Natalinha. A número 13 do Magnus. Na quadra de ataque, Jaquinha. Lore, vai pro mano a mano, faz o balanço, pisa, volta, perdeu, pra cima da Lud, olha só,
no comando de ataque, a equipe do Magnus, o chute, desvia. O bate, rebate, a bola sobe nos pés da Cássio, toque para trás, Carol de perna esquerda, lançamento na diagonal, vai ficando com a goleira Flavig, que repõe com rapidez, Jaquinha na ala direita, recompõe a Giovana, vai dobrar a marcação para cima dela com a Cássia. Roda a bola a equipe do Magnus, apertado para Natalinha, pisa com a esquerda, faz com a direita, faz o giro. Ela penteia com qualidade, olha só como tira da Carol, ficou para trás, voltou, limpou muito bem a jogada Natalinha. Olha o passe da Lore com a esquerda, achou no comando, a muda. Cássia na recuperação, pode pintar o contragolpe, já foi desarmada. Lívia também pode pintar de frente pro gol, chute, Lele encaixa. Conectou na ala direita. Posse de bola para a equipe branco e vermelha, Léo. Pressão do Magnus, pressão do Magnus. A DTB até subiu um pouco a marcação agora, tentou agredir um pouquinho mais, mas sobrou espaço lá atrás. Magnus dominando as ações ofensivas, assim como foi no primeiro tempo. E desce a Lele. Lele vai para a quadra ofensiva. A Carol vai fazer o fixo. A Lele vai lá para a extrema, na ala direita, dentro da área, entre o escanteio e a trave, para fazer companhia para a goleira adversária. Vamos ver como é que vai entrar essa bola. A ala direita vai ficar vazia. Para descer a Lude, que tem a perna esquerda, mas ela corta para dentro. Giovana. O arremate, o chute, buscando o segundo pau. Errou no rebote. Giovana faz o desvio, não chega. Carol! Gol! Jaquinha com a número 16, amplia a vantagem. No passe errado, corta o passe no goleiro linha. A Jaquinha consegue felicidade, a Giovana ainda resvala. A Carol não consegue a velocidade para alcançar a bola. Magnus 3, ADTB 1, 16, Jaquinha. É, com a goleira fora do gol, esse chute não pode sair de qualquer forma. É, a vantagem numérica precisa ser utilizada, essa bola precisa rodar para balançar a defesa. Se finalizar de qualquer forma, vai deixar o espaço e a goleira fora do gol, aí não tem muito o que fazer. Essa bola precisa ser mais rápida. 3-1 para o Magnus, amplia a vantagem à equipe paulista, o atual campeão da Libertadores da América. Lele, com a perna esquerda, aciona na disputa, a falta em cima da Drica. Ia sair no 2 contra 1, a Cássia com a Giovana. Ia, não vai mais porque já está a Luana na ala direita ofensiva da equipe do Taboão. Lore, pisa, toque, sai, esse é o futsal. A bola não para, é dinâmico. Drica, pode ser com espaço, Lorena, cruzada. Nem a Natália, nem a Luana esperava, né? Ficou no meio termo de chute de passe. É, imagino que ela não queria pôr a bola ali, não. Ela buscou o segundo pau, pegou um pouco mal na bola, sai pela linha lateral do outro lado da quadra. Menos de 10. Entramos na última parte do segundo tempo, naturalmente. Na última parte do jogo também é a estreia do Taboão Magnus na competição. A DTB de Telêmaco Borba venceu ontem. Vai encontrando a sua primeira derrota na competição. Gira a bola. A equipe do Taboão. Subiu. Lude, desarma a Natalinha. Vai a Cássia, vai espetar um pouco. Para tentar colocar um pouco mais de dificuldade. Bela jogada individual da Jaquinha, Lude na cobertura. É, subindo a DTB, precisa da bola para tentar empatar o jogo. Correr atrás do empate e buscar os gols. Deixar a bola muito tempo com o Magnus, o relógio vira adversário. Chama a jogada ensaiada. Na ala esquerda, colocou pra cima da caça na marcação, consegue. Olha só, Pão. Não, era a Lore. A Lore que é a irmã gêmea da Pão. Ah, então não errei tanto assim, né? Tá justificado. Tô bom de olhos. De olhos bem. Natália, na interceptação, o passe. Era pra encontrar a Lívia no comando. Talvez de carrinho desce. E agora a gente vê que começa a sobrar espaços na defesa da DTB, que até então a gente não tinha visto. É natural, porque o time precisa se expor um pouco mais para buscar o resultado. Começa a sobrar espaço ali no comando da defesa. Giovana, Lude, de primeira, não conecta. Lele, evita a ação da Natália. Olha lá, espaço na ala esquerda. Cássia, interceptada. Identifica a falta. Será que tem cartão? Não, né? A Lívia só ficou brava, esbravejou, mas... É, não concordou muito com a marcação, mas falta bem marcada. Luana volta para a quadra na equipe do Taboão. É a primeira
É a primeira falta cometida pela equipe paulista. Para repor a bola em jogo, Ludi. No círculo central, Carol. Perde na disputa com a Jaquinha. Dobrou a marcação, ela consegue sair. Saiu bem, Jaquinha. No mano a mano, Ludi na terceira. Saiu de duas, Léo. Saiu de duas, mas a cobertura estava atenta. Essa cobertura da DTB funcionando bem. Excelente a cobertura da Ludi. Ela saiu da marcação, que era a Cássia Ellen. Em dupla. Natália. Lore. Entra pisando, Jaquinha. Fez o dela. Carol. Capita da equipe paranaense. Ludi. Subiu o quadro, o Tabuão. Entra pisando, Natália. Olha só, saiu de novo da marcação. Dupla falta nela. O que não pode é isso, né, Léo? Em segundos de diferença de uma ala para outra, dobrar a marcação e não conseguir tomar a bola e ter que fazer uma falta dessa, por exemplo. Exatamente, e fica o espaço sobrando na defesa também, né? Importante destacar o trabalho da Natalinha, que hora é pivô, hora cai aqui atrás para iniciar a jogada. Excelente jogadora do Tabuão. Jaquinha, Natália, com espaço, pisou na bola. A Giovana vai avançar para dificultar a saída de bola dela do trabalho da saída do Tabuão. Pisou, Jaquinha, balança, pisa, olha que bonito. Olha só o futsal de qualidade da equipe de amarelo. Luana. Fez um baita de um golaço a Luana. É atleta de seleção brasileira. Toca para companheira, companheira de seleção também. Ó a Jaquinha. Ó o pulinho da Jaquinha. Galera do 1 para 1. Galera do futsal. Galera do futsal de quadra da pracinha. Adora esse lance de efeito, hein? É, isso aí você vê muito é na rua. Ó, Natália. Na referência. Fez o pivô. Natália tentou entre as pernas da Giovana. Não deu, mas sobrou com a Lívia. Bola ainda pro Tabuão. Na ala esquerda, na extrema, entrou, pisou, Luana tentou achar o passe, Lelê. Vai pôr pra jogar, segura. Não tem alternativas. Contagem aberta pra ela, consegue sair com a bola. Olha só, o erro da camisa número 11, a Cássia Ellen. A Lívia tenta de novo, segundo o chute. Em um tempo só, com muita qualidade, a Lelê. A ligação direta, buscando a passagem na ala da Giovana. Natália consegue, intercepta, quase perde. Jaquinha, vem com espaço. Lívia. Ah, elevação, excelente, eu adoro essa jogada. A elevação com nojo pela ala. Olha só, conectou, vem a Duda. Na verdade é a Dani, de volta com a ala número 6 do, a DTB Telêmaco. Vamos com calma, Luiz. No comando, Tabuão. Respira, tá em casa. Exatamente, Luiz, complementando aí o que vinha falando da Natalinha. Com a entrada da Lívia. Lívia que tá deixando a quadra nesse momento. Mas a Lívia assume o lugar de pivô e a Natalinha vem participar um pouquinho mais da construção de jogada aqui atrás. Bom. Troca a bola. Tá bom. Achou. Na diagonal. É Pão. Com a esquerda. Bola pra fora. Corrigindo, não foi a Lívia que deixou a quadra não. A Lívia permanece lá no pivô de referência, próxima marca do pênalti. Tabuão com três selecionáveis em quadra, hein? Nós temos a capitã, nós temos a Natalinha e a Lívia. Incrível. De cinco atletas em quadras para o Tabuão, três são seleção brasileira. Essa é a Taça Brasil de Futsal Feminina Adulta Divisão Especial. Você que chegou agora, Tabuão Magnus 3, ADTB Telemaco Borba 1. É a quarta partida da segunda rodada. Bola na referência para a Lívia, pisou, passagem da Luana. Erra o contra-ataque, Dani Mineira pela ala direita. Pode encontrar o chute, sai fraco a Flavi. Intercepta, já conecta, faz a alavanca de baixo para cima, tentando conectar. Na extrema esquerda, Carol faz o desvio. É, tá bom tentando acelerar o jogo num momento que não tem muita necessidade. Talvez seria melhor sair com a bola no chão e trabalhando. Pisa, Pão, Luana, Alana de volta na quadra, Natalinha, Luana, Natália, Luana de novo, troca passes, Tabuão, entra pisando, Alana. Vai aqui na ala, não. Vai subindo quadra a DTB. Vai tirando espaço. Paola dificulta a falta. Fora do lance. Na hora da ultrapassagem, na hora da troca. Inclusive, troca também. Carol vai descansar. Entra a Ludi. De novo para a equipe do ADTB.
representante do estado do Paraná. É a terceira falta do time paranaense. Contando 5, a partir da sexta, tiro livre direto, hein? Bom. De perto a marcação da Dani. Fecha quadrante. Quadra atrás. Pisa, Pão. Tem que acelerar o passo. O Taboão para tentar encontrar. Tá muito próximo. Pão. Subiu o quadro ao DTB. Vai dificultando. Acerta a troca. Paola intercepta. Aí legal. Excelente jogo de tática de estudo. Um ataque contra a defesa legal agora nesse momento. Pão. Dá para fazer a tabela. O chute. A Alana recebe e vira batendo, Léo. Muito boa jogada da Alana, que saiu da referência para buscar esse espaço no meio do quadrante de marcação de Telêmaco. Vamos abrir os últimos 5 minutos da partida. Taboão 3, ADTB 1. Você que está chegando agora, às 19h45 começam as emoções do time da casa. O Londrina Futsal recebe SK Boa Esperança, o representante do Espírito Santo. Muito obrigado pela sua participação, a sua companhia no chat. Estamos ao vivo pela CBFS TV, N Sports, para todo o Brasil e o mundo inteiro. Vem Taboão, Alana, achou o passe. Em profundidade, o corte da Paola, ela que fica com a bola, põe na quadra. Pra cima e se perde. Longe do alcance da Thaís. A participação no chat aí do pessoal, torcida do Taboão, torcida do Telêmaco, pessoal de Ortigueira aqui na região, pessoal da Paraíba também no chat participando aqui com a gente. É o Brasil inteiro conectado na Taça Brasil de Futsal. Por aqui o contra-ataque da equipe do ADTB. Foi, fez a finta, Paola pisando na bola. Achou o passe na diagonal, olha só o gol! Gol! Thaís! Na bela bola cruzada da Dani, ela completa de carrinho, antecipando a Flavinha, beija a trave e entra! Imediatamente se ajoelha com muita emoção! 88, Thaís fazendo o primeiro dela na competição, o segundo da DTB. Abraçada pelas companheiras, diminui a vantagem à equipe do Paraná. Taboão 3 a DTB, 2, 4 e 35 para o final, Léo. É uma grande jogada da DTB, a virada de jogo pegou a defesa desarrumada. E que passe da Dani, tempo certo, local certo, a bola mascada e dividida com a goleira, mas entrou. Bota fogo no jogo. Lindo gol da Thaís, bela bola tramada pela equipe do DTB. Vem o Magnus agora para tentar acelerar o ritmo e voltar a diferença de 2 gols, 3 a 2. É perigoso, placar perigoso. Luana vai encontrar o passe, é o chute. A Lele colocou a mão para conferir, passa por cima da trave dela. Que porrada da Luana, hein? Se vai no gol dá trabalho para a Lele. Pisou, Thaís, Dani. Ela que fez assistência pro gol, Ludi. Ó como é que subiu a quadra agora o Taboão de novo, Léo. Exatamente, sobe o Taboão pra tirar a Lelê do jogo. A partir do momento que a Lelê solta a bola, ela só pode receber de novo na quadra de ataque. E com a competência que ela tem com os pés, é naturalmente uma boa tática para a equipe de amarela. Alana, ó o losango, é 3 para 1. Entra pisando, Pão, já fez o dela hoje, de perto pela Paola, troca. A Drica de volta na quadra. Pão. Luana, Drica com a 10. Na ala direita, vai para o individual, fez a cavadinha, acabou a quadra. E você repara que a cobertura já estava inteira na jogada. Essa marcação muito ajustada do ADTB facilita essa chegada a tempo na cobertura. Excelente atividade defensiva da equipe do Paraná. Fez o pivô, Thaís, excelente, vai pro mano a mano, Dani, venceu a marcação da Alana, pode bater cruzado para dentro da área, sobrou, espirrou, Luana com a bola, ainda o ADTB. Aí a Drica foi mais que esperar, né? Muito inteligente, muito calma, e a Dani dando uma canseira na ala direita de ataque, hein? Dando trabalho daquele lado. Alana. Luana. Entra pisando, Drica, bonito. Pão, ela de novo, entre as duas, elas vão resolvendo. Chute de direita. Essa bolinha de tempo no meio da defesa é muito perigosa também, Luiz. É excelente, quando encaixa no antiu, até numa triangulação, fica legal, não dá tempo de recompor. Olha só o escanteio, Alana, Pão, com a perna esquerda. Luana, Pão, pra dentro, com a esquerda, entre as pernas da Carol. Drica, Drica com a proteção na mão direita ali, ó.
Ó, gingou. Luana Moura, bola com a Drica, troca de posição. Subiu a Paola para tentar surpreender a marcação. A Cássia Ellen também já está de volta. Lele, vai conectar? Perdeu o tempo. Lude, no meio da quadra é perigoso. Recebeu sozinha a Paola, ginga para a direita. Ela tinha a perna esquerda e preferiu a direita. Falta! Se a árbitro não apita a falta, o Anderson entra correndo e pega a atleta do Taboão pela camiseta. Rapaz, eu já estava vendo ele aqui marcando o segundo pau que a bola ia entrar aqui. Se dá um apito pra ele, é bom que dá pra dar uma descansada, né, Paula? Mas a entrada, ó, ela leva a mão próximo ao tornozelo esquerdo e a Lelê passando no seu vídeo. Vai pra quadra de ataque a Lelê, no momento também que a Cris promove mais alterações no seu quarteto. Ó, Lelê. A Lelê tá dentro do gol, parece que ela é a goleira do Taboão. Nesse instante. É, agora nesse final de jogo, acredito que a cena que a gente mais vai ver é a DTB com a bola, girando e buscando essa bola no fundo pra finalização. Tem que mexer a bola rápido pra balançar a defesa do Magnus, do Taboão. Carol, inverte a ala, Lude. Paola no círculo central, 5. Olha só, a Cássia erra o passe, interceptada pela mão, faz a proteção, bola pro Taboão. Vai sair jogando a equipe paulista. Luana, Drica. Rompeu a linha da meia quadra. Fecha a porta na esquerda ali. Cássia Ellen, bom trabalho defensivo. Natalinha, entrou, pisa, Drica, de pertinho. É ela de novo na ala esquerda, pisou, entrou. Olha o trabalho de pivô da muda, Natalinha. Acionou no contrapé. Na verdade era a Luana, era o inverso, né? A Natália aqui no pedido. De tempo técnico para a equipe do ADTB, Telêmaco Borba Futsal. É, agora acredito que o professor Anderson vai pedir um pouquinho mais de agressividade nessa marcação, porque precisa recuperar a bola rápido para poder criar chance de ataque. No primeiro tempo, o Anderson pediu o tempo com 2 segundos. Agora ele pede com menos de 2 minutos. Faz um bom trabalho a ADTB. Mas tem que se arriscar, assim como se arriscou com a Lelê na goleiro linha e sofreu o gol de 3-1, mas já conectou depois. Então é uma situação diferente. É, exatamente, agora é o momento final do jogo, precisa definir e para definir precisa ter a bola. E Luiz, vamos de informação aqui, semifinal Copa Mundo Futsal Sub-21 masculina, empate da equipe do Palma. Faltando 13:50 para o fim da partida, Joinville 1 e Palma 1 na primeira semifinal. Excelente, são as informações do futsal brasileiro e do mundo. Você acompanha tudo na CBFS TV e N Sports. A outra semifinal dessa competição, Léo, é às 20 horas e tem Brasil na quadra também. Tem Brasil na quadra, vamos ter o Magnus futsal feminino contra a fortíssima equipe... futsal masculino, né, gente? Desculpa. Magnus futsal masculino contra a fortíssima equipe do Barcelona. Aqui é o Taboão contra o DTB. Lude. Vamos ver o que aprontou o Anderson no pedido técnico. Para conseguir o empate. Avança bastante a Carol. Bem postado o Losango. No garrafão ali do basquete, ó. Então já diminuiu um pouco a marcação para justamente compactar o espaço e não entrar a bola. Carol. Aí tem que aumentar o ritmo do passe. Pra desfalcar a defesa. É, quem tá na goleira linha da DTB é a Lude, hein? A Lude. 29. Veio pro jogo a Lude com a camisa rosa lá em cima do seu vídeo na ala direita. A Lele vai fazer a troca com ela. Durante ataque e defesa. Veio pro bate, a Dani, troca. Paola com a esquerda, Cássia Ellen na 11. A Lude lá dentro da área, já a goleiro linha. É ela que pode jogar com as mãos nas 5 que estão na quadra. Cássia, movimentação, tem que ser um pouco mais rápido a DTB. Estamos no minuto final. Tem que girar a bola. Taboão fecha a casinha. Olha só a Luana. Fixo, o olhar fixo na adversária. Não consegue encaixar o passe no pivô. Gira só, não oferece perigo. Tem que balançar essa defesa do Taboão. Se não for para jogar individual, não achar o passe na profundidade, vai ficar rodando até o final do jogo. Fecha a casa, Taboão. Natalinha na referência. Dani entra pisando, acha o passe na diagonal, travada. Menos de 30. Vai acabar em Londrina.
Cássia Ellen, na ala oposta, Carolzinha, vai tentar um arremate de longe pro chute pra fora. Demorou muito, Léo, pra definir a jogada. É, a gente teve aí praticamente 50 segundos de troca de bola do ADTB, precisa ser um pouquinho mais vertical, precisa buscar essa bola no fundo um pouco mais rápido pra tirar o conforto da defesa. 20 segundos cravados no cronômetro, bola com o Tabuão. Fez o giro, pressão, agora é tudo ou nada. Ela vai botar na quadra e já jogar, não. Fez a alavanca, o lançamento direto no peito e na quadra. Passagem da Dani, fecha a porta para ela, Natália. A Lori volta para a quadra no lugar da Lívia. Faltam 8. Pode ser a última ação ofensiva da equipe do ADTB. Atrás do placar, na ala oposta, o chute, Cássia, volta. Lude, não vai dar tempo, Paola! Fim de jogo em Londrina. Tabuão Magnus, 3. ADTB, Telêmaco Borba Futsal, 2. Na estreia, Léo, da equipe do Tabuão, sai com a vitória. Conseguiu imprimir um ritmo legal, principalmente no primeiro tempo. O ADTB, que venceu ontem, perde hoje, mas conseguiu, apesar da derrota, fazer um bom trabalho defensivo contra uma grande equipe. Exatamente, Tabuão estreia com vitória, é sempre importante para dar confiança para o restante da competição. Vai com certeza chegar forte na disputa, destacar o trabalho defensivo da DTB. Time muito bem treinado e muito bem organizado pelo professor Anderson. Um grande jogo, um jogo movimentado. A DTB chegou bem no contra-ataque, mas Tabuão sai com a vitória por ter proposto mais as ações ofensivas do jogo. Excelente! Você conferiu então as emoções de 3, Tabuão, 2, o ADTB. Os gols da equipe paulista, da Luna, Pão e Jaquinha. E para a equipe de Telêmaco, a Carol e a Thaís, 3-2. Na sequência, Londrina Futsal e SK Boa Esperança. Duas equipes que já estrearam, Léo. Exatamente, expectativa de um grande jogo. Londrina vem embalado por uma excelente primeira rodada. E a SK vem em busca da sua primeira vitória. Show de bola, Léo. Obrigado pelos comentários. Encerramos aqui. Tabuão 3, ADTB 2. Voltamos em instantes para Londrina e SK. Até já. O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N esportes, mudando o jogo.